Well,
Eu disse um, eu disse dois, eu disse três, mulher, essa coisa está clara. Tava faltando vídeos pra categoria? Jojo, faça chaves aí. Amiga, vamos lá, outra, meu amor. É uma outra que eu vou te falar. Explica pra ela, conta pra ela. Já, cara. Chama ela aí. Jô! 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 Importante didática. Tem que ter didática, mas tem que ter um, então vai pra casa. Então vai pra casa. Bora, é. Meia-noite. Eu sei que não, mas eu quero ter um drama. Thank you.